Queridos, vamos orar ao Senhor. Vamos começar esse tempo. Vamos gastar aqui uns 40 minutos talvez hoje. Senhor, louvamos o teu nome, porque o Senhor é bom e o Senhor anima o nosso coração a buscar coisas mais excelentes, mais extraordinárias. O Senhor, tem animado o nosso coração a buscar coisas que nem deste mundo são. Coisas que têm feito o nosso coração descansar. O Senhor, tem nos o Senhor tem nos animado a um, a um plano muito maior do que estes dos nossos dias, ainda que haja legitimidade em todas as, as lutas, as preocupações dos nossos dias, porque vivemos nestes dias, mas além de viver nestes dias, o nosso coração tem encontrado paz e refúgio em outro lugar. E a Tua presença tem feito os nossos corações se animarem assim, porque há uma esperança. E mesmo que tudo se resolva aqui, tudo fique tão bom e tão maravilhoso, tão perfeito, nada do que está aqui neste tempo conseguirá nos dar a, a esperança que o Senhor tem nos dado, porque olhamos para alguma coisa que está além do nosso presente. E oramos agradecidos por isso, porque o Senhor é bom. Em nome de Jesus. Amém. Queridos, a nossa ideia nessa, nessa aula de hoje é falar sobre isso, liderança cristã proativa. Nós estamos fazendo uma, uma, uma divisão assim por assuntos e por ênfase entre os entre os, os preletores. O Reverendo Augusto deu o início da nossa aula falando sobre um uh, sobre as distâncias entre a Bíblia o escrito seus autores e nós hoje como encurtar todas essas distâncias como interpretar a Bíblia não é um, Depois eu dei uma aula sobre Efésios 6 10 a 20 e nós chamamos aquela aula de liderança que realiza porque era uma assim a aula estava dentro de uma proposta de que nós estamos em luta mesmo precisamos nos mobilizar, e precisamos saber quais os recursos que temos. Efésios 6,10 é muito bom para isso, porque nos mostra cinco armas de ataque, duas, cinco armas de defesa, duas armas de ataque, e nos convida a isso, a viver esses tempos com sobriedade, e ao mesmo tempo sabendo que estamos numa luta ferrenha. Ser cristão é ser um guerreiro diário mesmo. É assim que é. Mas graças a Deus que até nisso o Senhor. Nos proporcionou a instrumentalidade necessária para vivermos em qualquer geração com Efésios 6 10 a 20 o povo de Deus vive em qualquer geração e na força do Senhor vence as suas lutas ah, Depois o reverenda Daniel deu uma aula e falou sobre provérbios a evangelização em provérbios uma aula muito peculiar Difícil pensar em evangelização em provérbios, mas notamos que que, há, um, que houve ações muito interessantes. Né? A de Salomão, por exemplo, devem estar lembrados é, de como ele interagiu com a rainha de Sabá, e outros uh, versículos também de provérbios. Também, o pastor Leandro falou sobre a, a história, a, a força do calvinismo. A, a interpretação correta do calvinismo que transcende os cinco pontos, vocês devem lembrar, o calvinismo não é os não são os cinco pontos apenas, os cinco pontos são são um detalhe importantíssimo, significativo, mas o calvinismo transcende os cinco pontos, que foram uma resposta ao arminianismo, importante, necessária, mas o calvinismo como sistema de vida o calvinismo como um sistema que, que interage com os cristãos dessa época pós-reforma a influência dele ela está ela, ela é muito grande ela ela vai além da discussão com o arminianismo dá a impressão que calvinismo é o um, calvinismo e o arminianismo são dois partidos quando olhamos apenas para quais são os cinco pontos deste quais são os cinco pontos daquele e aí fica a impressão que a luta entre calvinismo e arminianismo? Não, absolutamente. O calvinismo é um sistema de vida. O calvinismo ele é a interpretação, uh, no calvinismo ou na teologia reformada, nós entendemos que há a interpretação mais coerente para uma coisa fundamental, uma, uma, uma nova atitude no relacionamento com Deus, buscando sempre a sua glória, o tempo inteiro para a sua glória, vivendo para a sua glória, só lhe deu glória. É uma perspectiva adequada na relação com o ser humano, entendendo o outro superior a nós, entendendo o outro como portador da, da imagem de Deus e uma relação adequada com a existência, com a natureza, com... A criação. Então, o Calvinismo, além de, de, do, do, da ênfase dos cinco pontos do Calvinismo, o Calvinismo aponta para uma uma, uma redimensão dos mandatos, um dos mandatos é, quebrados na queda. O mandato espiritual, a relação com Deus, o mandato social, a relação com o ser humano em si, e o mandato cultural, a relação com a natureza. Isso se quebrou na queda. E na reforma isso foi trazido de volta como em um outro tempo. Então a reforma, ela não é só também uma uma um protesto, uma uma legitimidade, uma discussão contra a Igreja de Roma. A reforma representou uma volta às escrituras de assim em tamanha dimensão que ela resgata os mandatos quebrados. Relação adequada agora com Deus, relação adequada com o ser humano, relação adequada com a existência. Isso o reverendo trouxe na, na quarta-feira passada. E eu que estou trabalhando essa parte mais prática, mais do dia a dia, da liderança mesmo, do conceito de liderança, então vou trabalhar hoje com esse tema, liderança cristã proativa. O texto não é o texto base de tudo, mas é o começo, é Mateus 16, 18 e 19. Mateus 16, 18 e 19, é uma expressão de Jesus para Pedro, que é a expressão dele para o colégio apostólico da, na época. E então Jesus disse assim: Também eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Dar-te-ei as chaves do reino dos céus. O que ligares na terra terá sido ligado nos céus, e o que desligares na terra terá sido desligado nos céus. Eu tiro desse texto o conceito que Jesus deixou a igreja para ser o motor do mundo. Jesus deixou a igreja para ser o seu, a sua instituição. Chamou de dele e disse: Olha, o que tem de mais difícil para a igreja é a existência do inferno. Mas ela empurrará as portas do inferno. As portas do inferno não deterão. Ah, é, ah, bom, a ideia básica é que a igreja está em movimento. A impressão que a gente tem, pensando assim, sem. Ah, ah, um pensamento comum é que parece que o inferno que vem com força, as portas do inferno vêm contra a igreja. Parece que nós estamos parados recebendo um ataque o tempo inteiro, porque nós falamos sempre do diabo como agressor, como ativista, como dentre as suas características ele é muito perseverante, muito dedicado, não larga o pé mesmo. São características. Para o diabo ser bem diabo, ele tem que ser isso, senão ele fica bom. Ora. No dia que ele fica bom, acaba o motivo. <laughs> Quando acaba o motivo, e aí, vamos fazer o quê? Vamos protestar contra o quê? Né? Então, a, a, não, ele não desiste. Não adianta que a igreja faça. Vamos, a, vamos aliviar um pouco nossa discussão aqui com o diabo e ele ficará melhor. Teremos paz com o diabo? Não tem. Não tem como ter. Então, isso é um fato estabelecido. E, mas por conta de, de a gente sempre estar falando isso, dá a impressão que é ele que está acuando e tal, entrando para dentro e a gente fala, o mundo está na igreja, não é assim? Eu, então parece, mas veja, aqui parece que o inferno está estático, ele chega, parece ser uma construção, tem portas, mas a igreja não, não, é, não é uma outra coisa estática, a igreja é um movimento. Há uma proatividade natural na igreja em si. ela É como se ela estivesse sempre empurrando o inferno para mais longe, ou para que ele se recolha. E a liderança cristã, se ela quiser ser proativa, ela precisa entender que ela está dentro de um movimento proativo. De um movimento, sabe, rolo compressor. Sabe o que é a igreja? Vitoriosa. Sabe o que é a igreja militante? Ela cumpre os propósitos do seu chefe o tempo inteiro. De vez em quando a gente precisa se perguntar se nós estamos dentro da igreja e se somos isso, mas a igreja em si é isso. A igreja é irresistível, a igreja prossegue. Ninguém detém a Igreja. A figura mais perigosa que nós imaginamos aqui contra a Igreja é o inimigo de Deus. Pois a Bíblia diz que aqui, à luz do que Jesus diz, também eu te digo que tu és Pedro sobre essa pedra ficaria minha Igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Ou seja, as portas não resistirão, não terão vitória contra ela. Então, estar na Igreja é estar munido de um sentimento de urgência. Um sentimento assim de movimentação, é estar na igreja, é ter o sangue pulsando na veia. Estar na igreja é é um, é um tipo de energia. Aliás, é assim que a palavra de Deus, se é, é, se, é como ela se dirige quando se fala de poder. Eu trabalhei isso na primeira aula, as quatro formas de poder, vocês lembram? Uma delas é energia energia de onde nós temos a expressão energia então eu sou muito muito faz parte da, do, do meu entendimento de igreja uma movimentação uma movimentação não desordenada uma movimentação objetiva que nós vamos perceber aqui na continuidade dos, dos nossos slides o significado básico do termo proatividade vem do dicionário aliás a palavra Proativa não, não existe. O que existe é a palavra pró, que é a favor, a favor, e atividade, que é o contrário de passivo, né? Então é, vamos dizer aqui, nós chamamos, uh, dá, dá para entender como antecipação aos problemas ser proativo. Dá para entender como proativo alguém que busca ativamente por oportunidades. Alguém que planeja e executa ideias e alguém que enfrenta e supera obstáculos. Porque os problemas geralmente são estáticos, os obstáculos geralmente são estáticos. O proativo é aquele que olha para a parede e diz: onde encontrarei forças para ultrapassar isso? E vai e ultrapassa. Se a porta está trancada. Ele procura, de alguma maneira, ultrapassar as suas as suas limitações. O significado básico de proatividade é isso. A historicidade do termo proatividade tem sua origem na psicologia experimental, na década de 30. E a psicologia experimental, então, é, o que seria né, a psicologia experimental? É, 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 é encontrar os limites. É, fazer estudos acerca de, de situações na vida das pessoas chamadas de situações limite e ver como elas reagem às situações limites, limite. Foi assim que surgiu e foi num campo de concentração, nos campos de concentração da Segunda Guerra Mundial. O nome que está assim no começo da, do, do termo proatividade é Victor Frankl. Olha a vida dele. Perdeu sua esposa, pai, mãe, e filho e família no campo de concentração, mas decidiu que mesmo sob as piores condições, pode se criar e encontrar um significado para a vida. Qual é o normal? Quando você perde tudo, o normal é perder também qualquer ânimo, qualquer força, qualquer possibilidade de reação, não é? É assim, não sei mais o que fazer da vida, né? a gente ouve muito isso. Em meio a situações limite. A gente ouve, olha, agora é além do que eu pensei que pudesse chegar. Agora não consigo fazer mais nada. Mas Victor Frankl, então, depois deste disso, né, ele trouxe esse conceito. Bom, eu vou enfrentar a vida. E vou, há significado ainda para a vida. E aí passou a ser estudado muito. Bom... Na nossa relação com Deus, nós também temos espaço para termos uma vida de proatividade. E os textos Filipenses 1, 27 a 28, nos ajudam um pouco, porque Filipenses 1, 27 e 28 vai falar disso, vai falar de uma ação constante. Vai falar de algo que não, que, que não, não, é, não é estático. Veja só, Filipenses 1, 27 a 28. Vivei, acima de tudo, por modo digno do Evangelho de Cristo, para que, ou indo ver-vos, ou estando ausente, ou sendo tocante a vós outros, que estais firmes em um só espírito, como uma só alma, lutando juntos pela fé evangélica, e quem nada está intimidados pelos adversários, pois o que é para eles prova evidente de perdição é para vós outros de salvação, e isto da parte de Deus. Como é ter uma relação proativa com Deus? Como é ter uma relação não só de passividade, como nós encontramos muitas vezes, principalmente num movimento que ganhou corpo, chamado de hipercalvinismo. O hipercalvinismo é um, é um dos movimentos mais passivos que existe. Ou seja, não, Deus faz tudo. Evangelização, se Deus quiser, Deus evangeliza. Uh, os povos para Deus, se Deus quiser, ele vai. Missionários chegaram a ser impedidos de ir para missões no século XIX, principalmente, explosão das missões americanas, porque algumas das denominações diziam isso: não, Deus não precisa de você. Se Deus quiser, Deus fará aquela nação inteira voltar-se para ele. Mas Paulo diz que não. Paulo diz: vivei. E a expressão é uma ordem por modo digno do evangelho. Ora, como é que é viver pelo modo digno do evangelho? Então, eu sintetizei aqui quatro formas de uma vida bem proativa: costume de orar. A ideia de costume de orar é aquela coisa que você não precisa se lembrar, pôr no relógio. Se não lembrar, pôr no relógio é bom. Mas o ideal seria não precisar do relógio para dizer hora de orar. Costume de orar. Prática na vida. ou que é uma ideia de dignidade na vida. Hábito de buscar. Nas horas difíceis, olhar para cima. Hábito de, quando está feliz, agradecer. Quando está triste, lamentar. Quando está com medo, pedir socorro. Hábito de busca. E prioridade no testemunho. É assim, saio de manhã, qual é meu minha prioridade nessa, nesse dia testemunhar? Porque sereis minhas testemunhas em todos os lugares, dia após dia, e eu estarei convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Ora, se o Senhor está comigo, todos os dias, até a consumação dos séculos. Então, é porque ele está ele tá dizendo, vai e porque eu estou contigo. É mais ou menos nessa, nessa ideia. Que é uma relação bem proativa. Uma relação muito clara com o Senhor, e se estabelece isso pelo caminho da oração, ninguém tem relação muito clara com o Senhor sem oração. Ninguém. Ninguém tem uma relação de de... de, de dignidade na vida se primeiro não entender de Deus o que é a dignidade e ninguém tem um hábito de ninguém desenvolve um hábito de busca se não tiver a primeira vez que se estabelece na agenda meu minha hora de oração meu instante de oração é esse e ninguém vai testemunhar se não sair decidido a isso eu vou voltar a esse tema mais tarde mas é uma coisa muito séria quando nós queremos desenvolver um tipo de, de, de interação mais profunda com, com o Senhor, a gente descobre coisas que não imaginava. Bom, uma das coisas que a gente descobre na nossa relação com o Senhor é acerca do culto culto somente a Deus. Eu vou fazer a diferença aqui de no templo, porque depois eu vou trabalhar com pequenos grupos de casa em casa. Mas primeiro no templo. Porque o que, extra, o que está por trás dessa ideia? Culto somente a Deus no templo. É a ideia da transcendência. Quando nós estamos cultuando ao Senhor aqui, e Romanos 1, 12, 1, aliás, diz, apresenteis os vossos corpos. Sabe esse texto que é super conhecido? O vosso culto racional, que é o vosso culto racional. Romanos 12,1 é um dos textos. Mais conhecidos que nós temos. É uma evidência clara que o público do culto é o Senhor. Se o culto fosse para nós, ele não seria transcendente, ele seria imanente, porque a ideia de imanência é uma ideia de estar vendo, de estar se relacionando, de estar próximo, num sentido de contato. Mas não, nós não apresentamos um culto a alguém igual a nós. Nós apresentamos o culto ao transcendente Deus, ao perfeito Deus. Nós apresentamos o culto àquele que assentou-se por milhares de anos no Santo dos Santos, e se alguém chegasse perto, morria. E ninguém chegava, a não ser os instituídos por ele, do jeito que ele disse que deveria ser. Então, aqui tem um conceito muito forte e muito importante para a liderança, nós que estamos estudando. Uh, nesse curso de liderança os líderes da igreja devem ser os primeiros a entender que nós prestamos um culto a deus e que o culto nunca deve ter como prioridade o agrado pessoal irmãos eu gosto mais de agrado pessoal e tenho muito gosto também por agradar as pessoas e tratar bem não consigo fazer como deveria em honra aos irmãos mas uma coisa é uma coisa e outra coisa é outra coisa. É assim: a gente faz isso em todos os momentos. Agora, na hora do culto, você não precisa fazer isso. Na hora do culto é para o Senhor. O foco é Ele. Somos nós. E quando a liderança entende bem isso, quando a liderança compreende que o ato de culto é um ato para o Senhor, que a oração é para o Senhor, não para mim. Quando eu cultuo ao Senhor, quando eu ouço a palavra de Deus, quando é, eu estou em relacionamento com Ele, como nós falamos, como eu, eu coloco aqui nos próximos tópicos, Ele fala, nós respondemos. Vocês vão percebendo que como começa o culto, como começa o culto aqui na Igreja Presbiteriana de Santo Amaro, com a leitura da palavra de Deus, não tem nem oração antes, é Ele que fala. E nós respondemos com as nossas orações, com as nossas canções, mas o centro do culto é Ele. A ênfase recai totalmente sobre a sua pessoa. Com, com muita simplicidade, com muita tranquilidade, eu digo a vocês que para o culto ao Senhor, não importa quantos estão cultuando ao Senhor. Imaginemos, temos aqui quantas cadeiras? 200 cadeiras, talvez? Mais um pouco? 200 cadeiras. Qual culto é melhor? O que todas as cadeiras estão tomadas ou o que só cinco cadeiras estão tomadas? A mesma coisa. A hoje Deus está feliz porque a igreja dele está cheia? Não. Hoje Deus está triste porque poucos estão na igreja? Também não. Eu estou feliz porque a igreja está cheia. Que legal, que coisa boa. Não, eu hoje estou chateado, o pessoal não veio. Teve manifestação, pessoal, manifestação assusta o povo, não veio. Ah, na aula do Augustus vocês vêm, né? Ah, Não. Do Leandro vocês vêm, do Daniel vocês vêm. Só na minha vocês não vêm, né? Estou magoado, estou chateado. Não. Eu então, porque Deus não porque Deus não, porque o culto não é dimensionado pelo número de pessoas, o culto ele deve ser apresentado por quem estiver, mas a o Senhor. Isso é um sentido de culto, um sentido de prostrar-se, o um sentido do termo prosquinel. Né? Agora vocês vão de convir comigo que isso aqui é um negócio polêmico nos nossos dias. Porque um número, sem, um número cheio de dígitos, vários dígitos, o culto não é mais para o Senhor. O culto é se eu gosto, se eu não gosto. Se eu gosto, eu volto. Se eu não gosto, eu não volto. Rapaz, isso é colocar Deus em cheque Isso é colocar o serviço de culto em cheque Isso é colocar, sabe, isso é. Em certa medida, é um nível de usurpação do público. Isso é querer ser o público do culto. Mas o público do culto é o Senhor. Quem precisa entender isso, primeiramente? A liderança. Quando a liderança entende isso, ela não cai nessa armadilha. Pode ser que quem chega pela primeira vez tenha esse sentimento. Mas aí, a liderança vai mostrando para essa pessoa que chega que ela tem que chegar para adorar e não para se saciar ela tem que chegar para participar, sabe? Ela tem que chegar para o Senhor, ela tem que rever sua vida, ver sua situação de pecados diante do Senhor e apresentar-se ao Senhor, conforme o texto de Romanos 12. Bom, isso aqui é uma ênfase que a gente só descobre, eu acho, num relacionamento muito claro com Deus. Eu vou dizer que este culto precisa ter a palavra de Deus no centro, segundo na segunda carta de Paulo a Timóteo. É aquele texto que diz toda a, escritu... a escritura é inspirada por Deus para... Tudo. Sabe, é a escritura, é o centro. Por que a palavra deve ser o centro? Porque a reforma estabeleceu isso. Antes da reforma, os ritos eram parte do culto. Todos os rituais. Eu tenho percebido que nos últimos anos os rituais voltaram de forma, assim, muito intensa para as igrejas. E mas eles não voltaram naquela forma antiga. Veja como as coisas mudam muito. Ah, antes da reforma o canto era gregoriano, não é? Com a reforma veio a ênfase dos corais, as quatro vozes. Os nossos dias já não são mais o tempo assim dos corais, mas são os tempos dos grandes louvores, ok, mudou, canto gregoriano, corais, louvores. Um determinado dia, um pastor foi pregar no interior de São Paulo, foi convidado para pregar e depois de uma hora e quarenta e cinco minutos de louvores deram a palavra para ele. Aí ele foi, agradeceu muito, mas disse eu vou pegar o ônibus daqui a meia hora. Deus abençoe a vida de vocês. Estou voltando a São Paulo. Aí alguns ficaram escandalizados. Meu Deus, que pastor, que coração duro! Como pode isso? Mas o entendimento dele ele foi lá para pregar a palavra. Mas quando ele chegou lá, tinha um rito. E o rito é maior que a palavra. Aí ele, com compromisso, não quis atrapalhar a 1 hora e 45 minutos de música, mas agradeceu pela oportunidade, pediu que o, quem poderia levá-lo até a rodoviária ele foi pegou ônibus e voltou. Ah, por trás disso tem uma prática dos nossos tempos que é um rito. A palavra é um detalhe só na igreja dos nossos dias. Isso é perigoso demais porque ela não tem não há nem tempo para expor essa palavra com, com a, a, o devido cuidado porque quando o pastor vai os pregadores vão pregar a palavra, é, as, ou as pessoas estão cansadas, ou as pessoas ah, acham que é, a, a música anima mais, não é? é bom, isso é, é polêmico também, mas eu continuo nessa forte, nessa forte tendência. Uma liderança bem proativa, ela entende que a palavra de Deus é a autoridade final, e ela deveria brigar no bom sentido. Não precisa fazer manifestos, mas poderia conversar com a sua liderança e pedir que a palavra tivesse proeminência. Sabe, é porque é a palavra. É a palavra que solidifica, consolida. É a palavra que aponta para a glória de Deus o tempo inteiro. É a palavra que aponta para a lei perfeita de Deus. Então, de novo, como antes, assim como o culto. É, deve ser bem entendido pela, pela liderança que é para Deus, assim também a palavra deve ser motivo de luta. Porque acreditem, cada vez mais e cada vez mais e cada vez mais ocuparão o lugar da palavra no culto. Como nós estamos trabalhando com a liderança, eu penso nisso sempre com muita seriedade. Agora veja isso, a liderança... Local como suporte de uma igreja proativa, de uma igreja ativa, de uma igreja em movimento, de uma igreja que as portas do inferno não prevalecem contra ela. Como nós encontramos essas, essas, esse, esses textos bíblicos? Você vai encontrar de muitas maneiras. Veja em Tito, por exemplo: Tito 1, 5 a 9. Por esta causa te deixei em Creta para que pusesses em ordem as coisas restantes, bem como em cada cidade constituísses presbíteros conforme te prescrevi. Alguém que seja irrepreensível, marido de uma só mulher, que tenha filhos crentes, que não são acusados de dissolução, nem são insubordinados. Porque é indispensável que o bispo seja irrepreensível, como dispenseiro de Deus, não arrogante, não iracível, não dado ao vinho, nem violento, nem cobiçoso de torpe ganância, antes hospitaleiro, amigo do bem, sóbrio, justo, piedoso, que tenha domínio de si. Apegado à palavra fiel, que é a segunda doutrina, de modo que tenha poder para o poder tanto para exortar pelo reto ensino, como para convencer os que o contradizem. Conceito que está por trás desse texto. Tito: Nós vamos formar uma igreja em Creta que tenha condição de, de, de ser uma resposta às dúvidas da sua geração. Por isso, nós não podemos formar uma igreja desajustada. Por quê? Porque de dentro da igreja precisa. Vamos dizer assim: o, uh, o terreno é um deserto, mas eu vou plantar uma flor em Creta. E essa flor, quando germinada, exalará perfume. Sabe, essa flor não pode exalar uh, uh, o cheiro da poluição, essa flor não pode exalar. Uh, o cheiro do adubo que vai nela, lá na raiz não, essa flor vai exalar a sua essência, que é o bom perfume basicamente para uma igreja ser referência na sua região ela tem que ter coisas como isso, ela precisa ser irrepreensível ela precisa ser uh, uh, vamos dizer assim ela precisa ser mais perfeita, entendo é, é, da maneira correta, como eu quero expor a expressão perfeita, não é perfeita sem pecado, não é perfeita. Uh, não, mas assim, ela tem que ser melhor do que está fora dela, mais ou menos isso. Como que a igreja vai influenciar o mundo se ela está influenciada pelo mundo? Como que a igreja vai fazer um contraponto às ações malignas dos nossos tempos se ela está impregnada dessa maldade? Então, não. Tito, eu vou te deixar em creta para você escolher gente boa aí. E escolher gente, de novo com a ideia, bem proativa. Gente que antecipa os problemas. Eu vou te deixar em Creta, você escolhe os líderes dessa igreja, porque aí em Creta, essa igreja precisa fazer a sua obra. E ela só poderá fazer a sua obra se ela estiver nesse nível. Veja a primeira de Pedro, 5 a 4. Mais para frente, indo para o final. Primeira de Pedro. Antes de Apocalipse... João 1 de Pedro 5, 1 a 4. Rogo, pois, aos presbíteros que há entre vós, eu, presbítero, como eles, e testemunho dos sofrimentos de Cristo, e ainda coparticipantes da glória que há de ser revelada. Pastoreai o rebanho de Deus que há entre vós, não por constrangimento, mas espontaneamente, como Deus quer, nem por sorte da ganância, mas de boa vontade, nem como dominadores dos que vos foram confiados, antes tornando-vos modelos do rebanho. Ora, logo que o Supremo Pastor se manifestar, recebereis a imacessível coroa de glória. Liderança e modelo. Por isso que uma liderança dentro de uma igreja proativa, uma liderança proativa, ela precisa se preocupar com formação. Quem são os líderes? Quem escolhemos líderes? Nossos presbíteros, nossos diáconos. A quem nós escolhemos, nossos professores de escola bíblica dominical? Quem nós escolhemos para fazer parte do departamento missionário? Quem nós escolhemos para fazer parte da sociedade auxiliadora feminina? Quem nós escolhemos para serem os líderes de mocidade? Os líderes de adolescentes? Os líderes, os líderes de UCP? Quem nós escolhemos? Sabe, no melhor sentido da expressão, nós precisamos encontrar pessoas que pastoreiam. É isso. Precisamos encontrar pessoas. Quem tem que entender isso antes de tudo? A liderança. Nós precisamos saber quem são, qual é a formação deles. E, precisamos, e a igreja deve também formar pessoas. Pessoas que a gente possa delegar funções. Pessoas que têm foco. Pessoas que nós podemos acompanhar e cooperar com elas. Pessoas que têm disposição para serem exemplos. A liderança local é um suporte maravilhoso para a igreja. Mas um dia desses eu conversava com uma pessoa aqui de São Paulo, de uma outra igreja, e, e ela me dizia isso com essas palavras. A minha igreja está passando por uma crise de liderança. Sabe o que acontece na crise da liderança? A igreja deixa de funcionar. Sabe o que acontece quando a liderança entra em crise? As portas do inferno parece que começam a ficar mais resistentes. Porque boa parte da força da igreja está na sua liderança. Pedro era um dos líderes de Jesus. Por isso, Jesus, ao conversar com Pedro, ele disse: Olha, hoje eu falo para vocês. Vocês encontrarão os outros líderes e formarão essa igreja. E essa igreja será uma força, um poder. Nada segurará. Mas os pré-requisitos estão aqui algumas funções de uma igreja proativa e que no final ela vai se tornar uma igreja multiplicadora porque vê como está em romanos 12 2 Romanos 1 Romanos 12 1 a, a força do texto recai sobre o que apresentamos ao senhor romanos 12 1 mas veja Romanos 12 2 agora eu leio o texto inteiro Rogo-vos, pois, irmãos, pelas misericórdias de Deus, que apresenteis o vosso corpo por sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Primeira parte do texto recai sobre a ideia de ofertar-se ao Senhor. Culto, cultuar. Isso é o versículo 1. O versículo 2, versículo 2, a ênfase não é cultuar. A ênfase é em função da nossa pessoa diante do mundo em que vivemos. E não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Isso está muito para aquilo que Jesus falou a Pedro. Tu és Pedro, sobre essa pedra edificarei a minha igreja e, sobre, e, a, e o inferno prevalecerá contra ela. Ou seja, vocês vocês estão agora com a condição de, de fazer isso. E, e, e as expressões, o que ligares na terra, o que desligares, o que ligar, o que desligar no céu, são funções que a igreja tem. Mas quem pratica essas funções? Como uma igreja é proativa? Se ela tiver proatividade na sua liderança. Essa igreja sempre será uma igreja que necessitará de pessoas que façam o trabalho por ela. Essas paredes elas estão aqui, permanecerão aqui. As portas, a sua localização, a sua localização não é proativa e nem passiva, é só uma localização, é uma coisa estática. Agora, nós que vivemos dentro dela fazemos dessa igreja uma igreja passiva ou ativa? O conceito de Romanos 12, 2 é de uma atividade fabulosa. Olha, o conceito, a gente tem que até cuidar para não se orgulhar dele. Tem que cuidar para não pecar. Porque a ideia é que nós temos força para transformar. Olha, o século, diz o texto. E não vos conformeis com estes séculos, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente. Ou seja, na, o século não muda você, é você que, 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 que emprega um ritmo sobre o século. Você que tem condição de, de, de se levantar contra. Transformado por um poder e por uma força que, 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 que não vem do, do horizontal, que vem da tua relação com o Senhor. É dessa relação com o Senhor que uma igreja proativa. Então, ágil, tem algumas funções. Eu cito três aqui que são as mais comuns, mas poderia poderíamos ter muitas outras. São as palavras gregas koinonia, uh, começa com querigma, koinonia e diaconia. O querigma é proclamação, é pregação, é anúncio. Meus irmãos, uma liderança proativa é um megafone aberto. Uma liderança proativa é um Poço de criatividade para usar blogs, sites, Twitter, Facebook, Path. Que mais? Foursquare. Que mais? Ah, MySpace, Flickr. É isso. A, a, a liderança proativa usa isso tudo como um painel diante de si e bombardeia influencia. Sabe? Uh, isso é querigma. E o que ela anuncia? Anuncia o que crê, anuncia o que vive, anuncia o que experimentou, modela vidas. Isso é querigma. Isso é paixão. Eu acredito muito numa liderança proativa. A palavra coinonia tem um conceito diferente. A palavra coinonia tem um conceito de, gente. Eu, eu amo demais essa ideia da coinonia. Por isso que, se eu pudesse, nós teríamos um almoço comunitário mensal na igreja. Nós somos uma igreja grande, é difícil de organizar isso. Eu pude viver isso por três anos a fio. Todos os primeiros domingos, primeiros domingos de, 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 de cada mês, né? Cada mês. O primeiro domingo de cada mês em Porto Alegre estava destinado para termos o almoço é, da igreja. E, rapaz, é uma coisa fabulosa o que é viver a comunidade, viver o dia a dia. A gente via como aquilo se multiplicava. A gente não acreditava. De repente, meu, virava cada banquete. Às vezes a gente olhava. Eu tenho fotos que, olha para aquilo, tenho saudade. Meu senhor, que coisa magnífica! A gente poder trazer pessoas para simplesmente sentar à mesa e viver a experiência de comer uma maionese que não foi a gente que fez. E viver a experiência de, de dizer, olha, isso aqui é o pouquinho de cada um que gerou esse tudo aqui. A coinonia passa por uma mesa. A coinonia passa por gastar um tempinho a mais. Eu gosto muito de, de que haja esse salão aqui atrás, porque... As pessoas saem daqui, elas não saem correndo para ir para casa. isso que nós estamos em São Paulo. E São Paulo, nós temos um terror o tempo inteiro sobre nós, que, puxa, a vida, anoiteceu, vamos para casa. Mas eu vejo isso. E às vezes os diáconos sofrem aqui, que está dando 10 horas da noite, eles já estão apertando a buzina lá dentro, sofrendo e tal, e o pessoal ainda tá ali. Bom, coinonia é isso, é ter alguma vontade de estar com, com este povo. A liderança, ao entender a coinonia, ela, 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 ela é, é, cria formas para a coinonia, sabe? Eu chego a pensar que a liderança desse, desses primeiros séculos era na casa deles que aconteciam as grandes reuniões. Ou seja, as lideranças puxavam as pessoas para suas casas. 58 vezes aparece o termo de casa em casa nas escrituras. Eu tenho a impressão que a liderança puxava para a sua casa. É aí que tem a origem dos pequenos grupos. Por isso que liderança e pequenos grupos precisam andar juntos. É muito difícil numa igreja dos nossos dias termos grandes lideranças sem elas estarem envolvidas nos pequenos grupos. Eu chego a apontar que em algum tempo, não muito tempo distante do de hoje, nós estamos em 2013. Num tempo não muito distante do de hoje as lideranças da igreja virão dos pequenos grupos. Alguns se surpreenderão, líderes antigos, tanto presbíteros quanto diáconos, se surpreenderão ao não serem eleitos nas igrejas. A tendência é que os pequenos grupos elejam seus líderes. Sabe por quê? Porque pequeno grupo é proatividade na igreja. Bom, eu, se Deus quiser, ainda volto a esse tema. Mas coinonia é uma coisa maravilhosa, viver juntos, mais tempo juntos. E a palavra diaconia é conhecida de todos nós, é o que a gente faz para o mundo, o que a gente faz para fora. Como a gente faz? São funções de uma igreja proativa. Sabe o que, que acontece com essa igreja proativa? Ela se torna multiplicadora naturalmente. Ao se tornar multiplicadora naturalmente, ela o faz com uma intenção. Bom, vamos pensar aqui, uma coisa simples. Simples mesmo. Veja se você já pensou nessa hipótese. Nós somos uma igreja com uh, 350 membros, uh, uh, mais talvez, adultos, então mais de 400 membros. Nós temos mais ou menos uns 10 pequenos grupos funcionando. Sabe como é que eu preciso pensar? Se eu tiver uma intenção multiplicadora, eu preciso imaginar que esses 10 pequenos grupos germinarão em 10 igrejas. Quando tivermos mais, amém. Mas é isso. É isso. Uma igreja precisa pensar na sua. Como ela vai expandir na sua região. Se ela não tiver propósito, ela nunca expandirá. Ela sempre se manterá. Ela compra mais dez cadeiras porque está crescendo. Ela. Sabe, é, é um crescimento assim por soma. Mas. A proatividade, a tendência de uma igreja proativa não é crescer por soma, é crescer por multiplicação que é a diferença de mais para vezes. Eu acho isso fabuloso. Compromisso com Deus, uma agenda prática, um foco na reprodução, uma preocupação com os pagãos. O que é o evangelismo? É a preocupação com os pagãos levada a sério. O que é o evangelismo? É uma obediência, tenho que obedecer. É mais que isso. A liderança proativa olha para os pagãos dos nossos dias e pensa: Senhor, o Senhor não está sendo adorado na vida dessa pessoa. O Senhor não está sendo cultuado por essa pessoa. O Senhor merece ser adorado, cultuado, honrado. Então, eu vou falar do Senhor para ela. Evangelismo tem foco no Senhor. A gente faz evangelismo para o Senhor. A gente olha para os pagãos e pensa, essa pessoa será condenada. Essa pessoa, ao não crer, não herdará o céu de Deus. Essa pessoa, além de desonrar ao Senhor, ferir a santidade do Senhor com o seu egoísmo, com o seu hedonismo, blá, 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 essa pessoa ainda tem como consequência a sua perdição. Então, o evangelismo não é dizer Jesus te ama. Evangelismo é uma coisa mais profunda, precisa ser intencional. Mas essas igrejas naturalmente fazem isso de uma forma maravilhosa, por isso que eu acredito muito nessas igrejas dinâmicas de um abundante evangelismo. irmãos, de novo, de novo, o gargalo de crescimento das igrejas é a sua liderança. Por que que eu defendo essa ideia? Pense num pequeno grupo. você tem um pequeno grupo de dez pessoas. E você tem um líder que está lá fazendo o trabalho. E está indo tudo bem. Agora veja se você não tem e se você não tem um segundo líder no grupo. Se tu não tiveres um segundo líder no grupo, esse grupo não se multiplicará. O gargalo é a liderança. Em todo grupo precisa se pensar no segundo líder, que é o líder auxiliar. E quando você pensa no líder auxiliar, você já pensa em quem poderia ser um líder auxiliar quando aquele líder por líder de outro grupo, o gargalo de crescimento da igreja é liderança. Então, eu sempre imagino que quanto mais a liderança tiver essa visão evangelística, mais sementes são lançadas para todas as direções, mais possibilidade de germinação, mais possibilidade de colher. Eu sou muito entusiasmado com essa ideia, a ideia de, de culto ao Senhor, só ao Senhor. Não há espaço para o orgulho do homem, não há espaço para a expectativa psicologizada das Escrituras, não há espaço, não há espaço para vou ali porque ali me sinto bem, não. O culto não tem essa proposta, abre mão de R$ de reais. Paga um psicólogo, vai, fala com ele, ouve bem, ouve, ele vai te falar tudo que você quer ouvir. Vai, eu não, tô, não há nenhum demérito com a classe dos psicólogos, acho ao contrário, acho que são profissionais que, é, de, de alta dignidade. Ok, mas se é para se sentir bem, procura alguém, um terapeuta particular, diz a ele, ó, eu gosto de ser tratado assim, e pronto, é ótimo isso. Mas não dá para transferir isso para o culto. O que, que nós temos visto? Que os cultos são grandes sessões motivacionais de conjunto. Então, que beleza! 300 saíram daqui muito motivados. Pronto. Cumpriu-se o que se propôs a fazer, mas passou longe do conceito de. Culto, ainda que tivesse canções que as pessoas choravam. Ainda. O conceito de culto é outro. A ênfase do culto não é o eu. Nunca deve ser. A ênfase do culto é a transcendência de Deus. É ao Senhor. É para a glória dele. E ainda isso deve ser feito com temor no coração porque é capaz de Deus que tem o direito de aceitar e não aceitar. Não querer aceitar o meu culto. Então o culto é ao Senhor e cheio de temor, não tem nada de outra coisa. Reverência, temor, quebrantamento diante do Senhor, reconhecimento de pecado, sair de um culto decidido a não voltar a cometer o mesmo pecado, isso é uma ideia bem profunda de ter cultuado ao Senhor. Agora, nas casas, tem um aspecto muito diferente daí, que é o aspecto da imanência, então. A imanência é uma coisa bonita. Olha o de casa em casa como acontece. Vamos para, os livros de, para o livro de Atos. Eu acho que eu já estou indo quase para o final aqui, meus irmãos. Atos 2, 46. É o, é o primeiro, depois Atos 5, 42. Atos 2, 46 diz: Diariamente perseveravam unânimes no templo, partiam pão de casa em casa e tomavam suas refeições com alegria e singeleza de coração. Note as duas coisas aí. No templo. E de casa em casa. Agora veja 5:42. Atos 5:42. E todos os dias, no templo e de casa em casa, não cessavam de ensinar e de pregar Jesus o Cristo. E Atos 20, 20, que é quando Paulo fala de si mesmo, olhando para trás. E Paulo vai dizer: Olha, olha o que eu fiz. Atos 20, 20. Posso começar aqui. De Mileto mandou a Éfeso chamar os presbíteros da igreja no 17. E quando se encontraram com ele, disse-lhes: Vós bem sabeis como foi que me conduzi entre vós em todo o tempo, desde o primeiro dia em que entrei na Ásia, servindo ao Senhor com toda a humildade, lágrimas e provações que pelas cidades, dos, uh, uh, pelas uh, cidades dos judeus me sobrevieram. 20 Jamais deixando de vos anunciar coisa alguma proveitosa. E de vô-la anunciar publicamente. Então a ideia de publicamente era na sinagoga, ou no templo, no pátio do templo. E de casa em casa. Então não dá para desvincular o casa em casa. O casa em casa é uma das coisas tão bíblicas quanto cultuar no domingo. O que que há num bom pequeno grupo? alguns e's que nós usamos aqui, né, meu irmão? Aqui dá para acrescentar o último e, né? Mas eu vou ficar aqui nessa parte mais santa, mais Ó, o encontro, a exaltação, a explicação do texto, o evangelismo. Quando você tem essas quatro coisas num PG, você tem tudo. Você tem o que precisa. Aí, se tiver e quiser colocar o quinto e que é o da empanturração Pode, é legal também, desde que não fira o pecado da glutonaria e outras coisas. Mas aqui tem uma base magnífica para viver um, para estar dentro de um lar e poder dar a oportunidade para os amigos se a chegarem. Irmão, tem coisa mais maravilhosa para nós do que termos amigos. Tem lugar melhor para levar os nossos amigos do que a nossa casa. É isso porque a gente é, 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 a gente diz que um PG é, é, é assim é a parte proativa de uma igreja olha o que é um PG uma estrutura sempre facilitada porque as responsabilidades são administráveis dez pessoas precisa de dez cadeiras precisa de um precisa de uma travessa de strogonoff é, dez quinze pessoas precisam. De dez livretinhos para a gente cantar legal as músicas, ou nós estamos providenciando aqui um, uma mídia, inclusive, estamos, vai chegar um momento que os líderes do PG terão uma mídia especial para colocar no seu DVD de canções. O, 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 o nível de prestação de contas e cuidado com os membros é muito maior, muito mais alto do que ele é quando é dentro de uma igreja. Vamos imaginar aqui uma coisa simples. Eu não conheço por nome, em detalhes, o meu irmão que está lá atrás do Nelson. Então, veja, eu não conheço e nós somos em 20 e poucas pessoas aqui, não é? Agora, imagine se somos as 300. Aí é mais difícil ainda eu conhecê-lo. A não ser que haja uma personalização provavelmente da parte de um dos dois numa, numa aproximação. Mas aí talvez ele pensar, mas eu não vou constranger o pastor, tem tanta gente para cuidar, né? E tal, eu vou vir aqui à igreja no domingo à noite, vou cultuar, vou adorar e vou para casa. Olha, a aglomeração sempre favorecerá o anonimato, sempre, sempre. O que que acontece? Eu não presto contas a ele da minha vida, ele não sabe como é a minha vida e eu não sei a dele. Eu não consigo cuidar dele com o cuidado pastoral. E ele não consegue também me ajudar a cumprir a minha função, que é ser um pastor de ovelhas. Percebe as dificuldades da massa? Não tem nada na massa que chegue perto da vida de um PG. No PG, se nós estivéssemos eu e ele no PG nós saberíamos detalhes eu saberia detalhes da vida dele como foi a semana dele se ele precisa de uma oração se ele está bem se ele está mal e ele da mesma forma de mim as vantagens do PG é que a gente interage com a vida das pessoas que a gente é útil à vida das pessoas numa maneira estrita dentro de uma estrutura muito facilitada eu ainda tenho dificuldade de entender como muitas pessoas não aderem a PGs. Vou ter, eu, mas eu respeito, eu respeito. Mas eu acredito que há uma dificuldade na compreensão do que é uma vida bíblica dos nossos dias. Eu respeito tranquilamente, mas eu acho que é uma perda pessoal. Eu acho que é uma falta de investimento na vida pessoal, porque o PG é a oportunidade tanto de eu contribuir com a vida de alguém. Quanto de alguém contribuir com a minha. O que nós temos ouvido é assim, quem vive a vida do PG, a sua vida muda, as suas experiências mudam, suas amizades mudam. Agora, eu acredito que PGs é, é, só funcionam se os seus integrantes forem proativos. Senão, não. Se não vira cultinho. Vamos no cultinho na casa da pessoa. Não, mas não é essa a ideia. A ideia é da imanência, a ideia é de um relacionamento profundo. Bom, o que acontece quando os PGs funcionam bem? A tendência é que logo aquela igreja vai estar plantando outras igrejas. O que é uma, a, a, a indicação de uma igreja bem proativa? Uma igreja que planta igrejas. E nós sabemos que uma igreja é bem proativa quando ela, plantando igrejas, demonstra o seu vigor. Quando olhamos para Atos 9,31, nós vamos ver que a igreja, e vale a pena ler esse texto, porque ele é um, é um, é um texto que nos ajuda a, a compreender por que vale a pena descentralizar, ao invés de centralizar. Versículo 31. A igreja, na verdade, tinha paz por toda a Judeia, Galiléia e Samaria, edificando-se e caminhando no temor do Senhor e no conforto do Espírito Santo, crescia em número. E a minha pergunta seria: onde? Onde? Onde que essa igreja crescia? Veja só, vou ler o texto de novo. A igreja, na verdade, tinha paz por... Por onde? Toda a Judéia, toda a Galiléia, toda a Samaria. Significa que essa igreja estava em todos esses lugares. Edificava-se, caminhava-se no temor do Senhor e no conforto do Espírito Santo e crescia em todos esses lugares. Igrejas plantadas, igrejas que começaram nas suas casas, mas em pleno vigor espiritual, começaram a gerar filhas e netas de forma veloz, porque nós só estamos no capítulo 9 de Atos e já estava espalhado o negócio. E estava espalhado assim, por quê, meus irmãos? Por conta do senso de urgência do cristianismo. Sabe o que é uma igreja saudável? Sabe o que é uma igreja proativa, uma igreja que em pleno vigor espiritual planta filhas e netas de forma veloz, preservando o senso de urgência. Tem que plantar igrejas, irmãos. É urgente. Eu sei que isso é terrenominado. Eu faço parte de uma de uma denominação como uma denominação federativa e grande mas eu sou um dos, dos dos indignados eu eu quero falar falo falo de mim falo de nós nós como denominação ainda temos que aprender muito acerca disso aqui de vigor de geração de filhas e filhos e netas e de urgência do cristianismo eu acho que ainda há espaço para uma geração que eu tenho fico feliz eu tenho visto uma geração se levantando aí inconformada, completamente indignada com a estagnação, indignada. Olha, chegando perto da revolta, pessoal, com a estagnação. Não. Uma igreja saudável cresce. Uma igreja saudável multiplica-se. Uma igreja saudável não se acomoda às suas quatro paredes. Uma igreja saudável não ama mais as paredes da igreja do que as pessoas. E eu ainda Poderia falar de uma coisa mais acerca dessa ideia de proatividade? Penso que uma igreja saudável ela, ela transplanta igrejas. É como se fosse, vamos imaginar que nós fôssemos 350 pessoas aqui e um determinado dia nós entendêssemos que nós precisamos plantar outras igrejas na região. Então nós pediríamos para que todas as pessoas que moram na região, por exemplo, X da cidade. Que tem um número grande de pessoas, se assentassem todas essas fileiras aqui, nessa fileira da lateral, que tem 3, 6, 9, 12, 14, é, ah, sei lá quantos tem aqui, mas 100, mais ou menos. E a gente diria, meus irmãos, vocês 100, que estão aqui nessas fileiras, nós queremos abençoar vocês para vocês plantarem a Igreja Presbiteriana de Jardim tá e a gente não ficaria ah mas eu, eu não vou vir aqui não vou ver mais esses lustres ah mas eu não vou vir aqui eu gosto tanto dessa parede e o som do do piano então ah mas como eu vou ficar sem ouvir ah, o o Cláudio tocar sax ah não ó oh, vida ó oh, azar quem me incluiu nisso? Me inclua fora dessa. Eu quero ficar aqui porque eu amo vocês, irmãos. Não é? Não é que eu esteja fugindo do conceito de, de sabe, proatividade? Não, não, não. Eu amo vocês. Eu quero estar aqui com vocês. Olha, faz do seu pecado uma coisa bonitinha. E então a gente fica todos aqui, todos juntos. Oh, que coisa bonita, coenonia, né, irmãos? Estamos todos juntos aqui. Estamos todos congregados aqui. E plantação de igreja? Ah, outros farão. Evangelho? Outros farão. Ah, tem, tem igreja em tudo que é lugar, pastor. Em cada esquina tem uma garagem sendo aberta. Barbaridade, mas esse contexto permeia a igreja de um jeito irritante. Isso se estabelece há décadas dentro da nossa denominação. E é por causa disso, meus irmãos, que poucas igrejas realmente crescem por causa disso. Porque não se transplanta-se, porque você tem um apego à estrutura, porque você tem outras, outros, outras coisas, outros tipos de pecados. E por causa disso, a igreja começa a ficar doente, doente, doente. Então eu trago essa ideia aqui, num curso de liderança proativa, numa busca por lideranças proativas e num acreditar de lideranças proativas, que igreja saudável planta a igreja. É uma indicação de se ela está saudável ou não, gerar através do senso de urgência do cristianismo. Bom, caminhando aqui para o final, acho que é o penúltimo, antepenúltimo slide. Elementos necessários no plantio de novas igrejas. O primeiro deles é a oração. Essa frase não é minha, mas eu achei ela bem legal. Quando o homem trabalha, o homem trabalha. Quando o homem ora, Deus trabalha. Motivo para orar? Esse é um. Quando o homem trabalha, ok, ele vai firme no seu trabalho. Mas quando ele ora, ele chama Deus para o seu trabalho. Alguns acham que, mesmo sem orar, Deus está com eles. Bom, pode até estar, mas não é a regra. Quando o homem trabalha, vai em frente. Mas quando o homem ora, Deus vem com ele. A outra ideia é objetividade. Eu penso que nós, vamos imaginar de novo. Eu venho das missões. Por 11 anos eu fiz missão o tempo inteiro no sul do Brasil. Eu já contei isso para vocês em algum outro ambiente, não nesse. Quando nós éramos cinco pessoas na Igreja Presbiteriana Metropolitana, nós orávamos por mais cinco. Cada um orava por cinco. Então nós nos imaginávamos que nós éramos uma igreja bem grande. Cinco multiplicado por cinco. Imaginava que a gente tinha 25 pessoas, mas nós só éramos cinco. Eu poderia citar o nome dos meus amados, nós só éramos cinco. Mas cada um tinha na sua mente mais cinco, e a gente orava por eles. Tudo bem, eles não vinham à igreja, mas era tão maravilhoso quando alguém dizia: oh, um dos meus cinco esteve comigo. Às vezes anunciava: Ó, oh, pastor, esse aqui é um deles, está aqui. Então nós éramos cinco. Reais, mas 25 virtuais. E a gente tinha aquelas ideias. Todo plantador é sempre muito visionário. É assim, ó, a gente a gente idealiza na mente e Deus realiza na história. Então vamos idealizar, vamos, vamos sonhar, vamos pensar. vamos É, é, é para a glória do Senhor. Então a gente ora e idealiza aqui na mente. Deus há de realizar isso na história. E assim a gente por aqui. Aí, muito trabalho, muito folheto, muito trazer para comunhão na, na, no. No almoço mensal, objetividade. Um grupo ora, planeja e trabalha com esse objetivo. Nós ainda não temos isso claramente, mas vai chegar o momento que nós estaremos orando, planejando e trabalhando por uma nova igreja para que haja espaço nos bancos, para que as pessoas possam entrar. Não tem dias que nós temos que abrir aquela porta e encher de cadeiras lá atrás, porque não cabe gente aqui. Que evidência é melhor que está na hora de começar a pensar em plantar igrejas novas? Bom, uh, em oração, né? Um grupo ora, planeja e trabalha com este objetivo específico. Mais elementos necessários no plantio de novas igrejas. Teologia. Mais bíblica que funcional. Essa faltou o quezinho aí, né? Mais bíblica que funcional, não é a teologia pragmática, não é a teologia que dá certo, não é a teologia provada, não é a teologia A, B ou C. Não. Até porque nem todo novo pensamento é produzido pelo Espírito Santo. Temos de lembrar sempre que a Bíblia, o Evangelho e a Grande Comissão não são novos. São velhos. Eles cheiram a papiro, meus irmãos. Nossa matéria-prima cheira a papiro. Então. Se a nossa essência cheira a papiro? Eu não sei. Se as ideias muito novas assim. Acho que igreja é uma coisa muito simples: é reunir o povo e levar o povo à adoração. E à consciência do seu pecado, arrependimento e serviço no mundo em questão. Consegue fazer isso com simplicidade? É a igreja. O Senhor no centro, a palavra sendo pregada. E o povo de Deus conhecendo e relacionando-se com o Senhor com dignidade, com honra, com filiação, com tudo isso, e de posse de tudo isso, as portas do inferno não prevalecem contra a igreja. Perseverança, porque para plantar igrejas, a média é de três a seis anos. Em média. Perseverança para ensinar, ensinar, ensinar. Às vezes, missionários dizem. Que no começo ele estão, está o missionário e a esposa sentado no banco. Ensino, pregação e cuidado são as, e, e acho que por último aqui: elementos ainda necessários no plantio de novas igrejas. Prática que quer dizer a relacionamento com o povo, evangelização, discipulado dos novos na fé, encontro no templo para adoração, treinamento e multiplicação e comprometimento, envolvimento da liderança na visão, paixão e estratégias. Prática e comprometimento são duas das causas para que as igrejas pelas quais muitas igrejas não prosperam. Se no Rio Grande do Sul alguém abrir uma igreja, pode ser na Avenida Farrapos de Porto Alegre, na Avenida Ipiranga, pode ser na Bento Gonçalves. Pode ser na Assis Brasil, pode ser é, na, na Praça da Alfândega, que são lugares nobilíssimos de Porto Alegre, pode ser em frente da Arena do Grêmio. Abre a porta e não pratica o dia a dia, vai ficar sozinho lá. Ninguém entra. Ninguém entra. A liderança da igreja precisa estar voltada para fora da igreja. O comprometimento, o envolvimento da liderança na visão, paixão e estratégias é fundamental para que a pessoa não fique sozinha e completamente sozinha. Geralmente o pastor e por causa disso chega o um momento que ele enfraquece e não consegue mais andar e aí muitas igrejas não têm conseguido é, se reproduzir. Então o conceito eu pensei que tivesse terminado mas não ainda tem. O conceito saudável, o conceito saudável é, da reprodução da igreja. Estas igrejas, normalmente, elas se reproduzem com estes conceitos aqui: mais vibrantes espiritualmente, mais vivas em atitudes, mais alegres em gratidão, mais amorosas em caridade e mais firmes em meio à perseguição. Não é verdade que essa discussão qualidade e quantidade é um negócio que. É geralmente o argumento para as igrejas que não crescem. É assim, olha, tudo bem, nossa igreja não tem crescido muito, mas é uma igreja muito firme, muito de, de uma qualidade muito alta. Pois eu defendo a ideia que não, que qualidade e quantidade estão assim super interligados. Qualidade e quantidade formam um processo integral, um organismo consistente, tanto numérico, que tem a ver com os membros, orgânico, que tem a ver com a liderança. Conceitual, que tem a ver com os contextos que, no, que estão ao nosso redor, e assistencial, uh, que é a diaconia. Qualidade e quantidade implica. Ah, cheguei no último slide agora. Quantidade e qualidade implica quatro coisas fundamentais: a recepção de novos membros, igreja saudável cresce, meus irmãos, não como obesidade ou como inchaço, mas igreja saudável Cresce pela pregação da palavra de Deus, pelo, eva, pelo evangelismo, pelo ouvir a palavra de Deus, pelo discipulado. Qualidade e quantidade em uma igreja saudável tem expansão e capacitação in, interna, não como a, a, a burocracia, aumento de normas, de regras, de quadros. Não. Porque quanto mais a liderança for capacitada, mais ela viverá a sua proatividade aprofundamento de conhecimento, não como uma teoria abstrata. A ideia de teoria abstrata aqui é assim, saber por saber. Não, saber para fazer a diferença onde estamos. O conceito de qualidade e quantidade passa pelo serviço constante aos povos, não como um ativismo social, mas como uma responsabilidade diante do Senhor. OK. Liderança cristã proativa nos dias atuais. Eu arrisco dizer uma coisa muito simples para o irmão e para a irmã. Dá trabalho. Dá trabalho ser um líder cristão proativo. Por isso, por conta disso, nós buscamos sempre em oração: quem, quem é a nossa liderança? Quem devem ser os nossos líderes? Porque ser um líder cristão proativo nos dias atuais, o cabra tem que ser muito crente para ser. Se não for, não tem como ser. Como nós estamos dentro de um ambiente para liderança, eu quero me congratular contigo, porque você, de alguma forma, é líder, ou desta igreja ou de outra igreja. E alguns vão assistir na internet provavelmente quando virem o tema, liderança, uh, quando viram o tema, liderança cristã proativa, provavelmente os líderes assistirão essa palestra na internet. ou eu finalizo dizendo que dá trabalho ser líder. Que Deus dê graça. Se você sente que você agrada o Senhor através da liderança, vai em frente. Mas a liderança implica em muita dependência de Deus. O líder cristão, se ele se basear nas suas próprias forças, ele não consegue andar. Ele para logo. Ele desiste logo. Mas a minha esperança é que a igreja evangélica brasileira tenha um despertamento de liderança. Que a igreja presbiteriana do Brasil passe por um despertamento de lideranças. Não tão preocupadas com funções administrativas, cargos políticos internos, eclesiásticos, mas preocupados em fazer a diferença nessa nação. Bom, é uma ideia de liderança cristã proativa. O que você acha? Deixo para pergunta, para sugestão, para opinião. O que você acha de liderança cristã proativa? O que você acha do ambiente atual das nossas igrejas? Onde você tem visto proatividade nas igrejas? Mas você tem visto proatividade na sua caminhada, na sua vida? Eu acredito que muitos identificam isso. Na sua vida, olha, eu nem tinha parado para pensar, mas eu sou um líder proativo. Ou talvez pensar, puxa, eu podia ser um líder mais proativo do que eu sou. Como é que você está nessa nessa situação?